experiência muito legal. Eu já tinha recepcionado o Diego também. Acho super importante essa interação do sócio-torcedor com os... do Flamengo com seus sócios-torcedores, né? Acho sensações assim que só quem passa para descrever. Pô, é uma ótima experiência que tem, que nos dá mais orgulho de cada dia de ser sócio. Incentiva também amigos a ser sócio pelas oportunidades que nós temos. A experiência única, né? Tipo, de ver de perto, que a gente acompanha só pela televisão. Eu gostei da experiência, mais uma do sócio-torcedor.